Tonight, two fighters will get in the octagon. Good luck to my rival. But even without the luck of the universe, he won't beat my bro Vitor. Lord, bless the Brazilian warrior. Lord, give power to your son. Please give power to your son. Now the time has come. Now the time has come. Representing Brazil. Give it up, come on, man. Ladies and gentlemen, in the battle camp now. General me lidera, sua vontade impere, meu rei. Minha confiança coloquei, nada temerei. Eu represento minha terra, minha equipe, minha família, minha mãe, meu pai, minha irmã, meus tios, avós, amigos do Brasil. Deus, por favor, me dê vitória. E eu lhe renderei toda a glória. Então saberão quem é o Deus da VIP Team. Todos os meus inimigos caiam diante de mim. O poder de Jeová pode crer sem fim. O octógono a poucos metros de mim. Jesus me entregue sua mão. Serei seu gladiador na cúpula do trovão. Dois entram, um sai. Meu forte fica em pé. O oponente cai. Graças ao Pai, graças ao Pai, que livrou minha alma da morte. Todo louvor ao grande forte Deus. Nesse momento só o que importa no mundo é dedicar a vitória àquele que é mais que tudo. Invoca agora o Espírito do Senhor da Guerra. Unge-me, unge-me, unge-me. Pois pisarei na cabeça da fera. O leão está à minha espera. Vou entrar na arena, levantar o troféu. Minha oferta ao céu, aceita minha oferenda. Ó Deus de Israel. Bota pra dormir, bota pra dormir, ele. Bota pra dormir, bota pra dormir, ele. Bota pra dormir, bota pra dormir, ele. Bota pra dormir. Amigos do Brasil, vitória. Deus, por favor, me dê a vitória. E eu lhe renderei toda a glória. Então saberão quem é o Deus da vida. Eu represento minha mãe, meu pai, minha irmã, meus tios, avós, amigos do Brasil. Vitória. Deus, por favor, me dê a vitória. E eu lhe renderei toda a glória. Então saberão quem é o Deus da vida. Jesus Christ the King, yeah, yeah. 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 Who's number one? Jesus number one. Who's number one? My Christ number one. Who's number one? My sweet Jesus. Who's number one? My sweet spirit Christ.